Bom dia do primeiro derradeiro. Eu quero dizer que tá tudo em paz. Quero dizer que eu não dormi um pingo, os fela da puta fazendo zoada aqui. E escutar uma vozinha irritante dessa. Tu é doido. Mas roda de cupira pra você pastor entrar no grupo, pra tá sendo sem vergonha. Bom dia do primeiro derradeiro, menos Pacheco Galeno. Eu amanheci rouco, rapaz. Eu quero dizer, Pedro, que um cabo não dá mais sem qualidade que roda de cupira. Mas Pedro, rapaz, tenha vergonha na sua cara. Deixa de fazer tanta montagem deu. Bom dia do primeiro derradeiro. Eu quero dizer que tá tudo em paz. Homem, vai te lascar, homem. Roda de cupira, você ainda deixa de me arremedar. Você pode ter certeza. Eu tô meio ruim da garganta, rapaz. Tô pior da garganta. Bom dia, bucho de lacraia. Bom dia, bucho de lacar o quê, velho, filho de rapariga? Tá tudo em paz, nada, rapaz. Você chegando, a bagunça começa. Começa não, Sultana, que eu não tô dizendo nada com ninguém. Apenas eu tô rouco hoje. Tô meio pior. Bom dia, seis peito. Suspeita o quê, filho de rapariga? Ó de cupira, eu quero lhe dizer que o que você tá fazendo comigo você vai pagar. Mas, rapaz, bom dia. Será possível que Roger viu meu primeiro riscando, ele tá atrás? Esse policial da Bahia, hoje eu amanheci pior da garganta, rouco. E Ró de cupira não tem vergonha na cara, é mexendo comigo. Rapaz, sua garganta tá voltando, tá ficando ruim, né? Então faça que nem eu. Chegou sexta-feira aí e tome cana na minha goela. Subtenente da Costa, eu não bebo não. Eu não sou pingunço de bar que nem vocês não. Eu sou um homem honesto, trabalhador e direito. Minha goela tá avortando, tá piorando. Só Jesus, meu Jesus. A pena de quem, Chico? A pena? Hein, Chico? A pena de quem? A pena é da besta fé do inferno. Véi, fela da puta. Cruz, é porque a mente de Chico Galeno já tá atrofiada. Minha mente já tá atrofiada? Ei, subtenente da Costa. Minha mente não tá atrofiada, não. Você vai com essa conversa sua pra baixo da égua. Mas eu não digo que eu tô mole mesmo, rapaz. Um merda desse dizer que minha mente tá atrofiada. Minha mente, subtenente da Costa, tá boa, eu me lembro de tudo. Eu me lembro até no dia que eu nasci. Que conversa besteira é essa? Que minha mente tá atrofiada, fala da puta. Eu não digo que eu tô mole mesmo, rapaz. Minha mente tá atrofiada. Você tá doido, tá, subtenente da Costa? Vai conversar bosta pra baixo da égua. E o amaldiçoado do galo me agorando. Acaba com uma mente boa que nem eu. Um merda dele dizer que minha mente tá atrofiada. A mente atrofiada é o cabo virando já afinado. Ó. Vou. Pra mim eu tô vendo uma coisa entrando no meu corpo. Isso é um agulho pesado. Chega me arrupei, meu Jesus. Isso é uma vida do diabo. Quero saber se você é arrochado, se você vier dizer isso aqui na minha cara, aqui na minha presença, no pé do meu portão. Vier dizer, cachorro, diga. Não, subtenente. Aí eu não vou, não. Mas vem pra cá também. Vixe Maria, hoje os galos estão me agorando demais. Eu sei que vai acontecer as coisas comigo. Ô, meu primeiro, Chico Rola Bosta, como é que você tá, hein, meu filho? Você não continua safado? Chigola bosta o quê, Marquinhos de São Paulo?
Respeita as mais pessoas, rapaz. Seja homem. O galo cantou. Se lascou, viu? O galo cantou. Eu ouvi daqui. Eu amaldiçoado do galo? Eu tenho fé em Deus, esses policiais da Bahia. Que esse saigolo não vai pegar neu, não. Toda vida que você botar saigolo neu, o galo canta. Mas Jesus é maior. Isso é um inferno para o cabo doente dentro de uma rede e um jogando praga e o galo. Vixe, Nossa Senhora! Agora o cama, abençoado. São muitos jogadores de praga, esse povo do grupo. Tem uma coisa, quando esses policiais da Bahia jogam uma praga comigo, imediatamente o galo canta. Isso é um inferno. Isso mesmo, subtenente. Eu vou pra piscina e vou levar o Chico o Espantacão pra ser meu tira-gosto. Tira-gosto vai ser ele. Sargento Cruz, quando você for beber em piscina, esqueça meu nome, seu bosta, seu merda. Sargento Cruz, faça aquele negócio que você sempre fez. Vá pra piscina e meta o aço. Meta o aço. Se ele for falar de eu na piscina, subtenente da Costa, não dá certo não. Você pode ter certeza. Eu não vou aturar isso sem vergonha, tá bebendo e usando meu nome, servindo de tira-gosto na boca dele, não. Chico Galeno tá conhecido no mundo todo como o rei da doença, o rei das pragas. Isso é um peste, caba sem vergonha. Rei da doença não, subtenente da Costa. Eu sou adoentado mesmo. Agora não sou rei de doença, não. Tem mais gente doente mais do que eu. Era o que faltava mesmo. O cabo agora nem doente pode estar porque é o rei da doença. Quer dizer que porque eu estou doente, eu sou a imagem do inferno. O rei da doença. Marquinhos, vai com essa bota pro inferno. Você conhece nada, fela da puta. Ei, Luizão, agora aqui eu conheço, viu? Aqui eu conheço. Esse rapaz aí, ele se transforma em lobisomem. Aí no Rio Grande do Norte. Lá em Antônio Martins. Chico, a feiticeira tá certa de não querer nem saber de você mais. Você é um caba de peia. Caba safado, cachorro. Não, subtenente da Costa. Eu que não quero saber daquela rapariga. Bom dia, Sargento Cruz. Sargento Cruz, quero dizer que eu tô com a garganta ruim hoje, viu? Eu tô bom não. Isso é praga que tem um corno velho aqui que fica jogando praga nos outros. Homem de gambinha remendar, Marquinhos de São Paulo. Seja homem, filho de rapariga. Você não tá vendo que eu tô doente?